Campeonato Brasileiro não dura muito não, mano. Vamos lá. Eu nem vi quanto é que tava o ping, mas tava bom, né? Tá indo. Tava 60. Aqui Pra mim, tava pelo menos pra mim. 200. Ixi. É, 200 tá bom. Aí já nasci do lado baratinho. Tá O todo mundo skinhead aqui junto. tatuado. Todo mundo junto aqui. Eu vou tacar aqui, ó, já diretaço. Fazer um gerador 4? Não Só dá dá. pra fazer 3. Eu vou ficar esperto com o cuzão aqui. Daqui a pouco alguém estoura o gerador, eu quero ver. Não apareceu ainda nenhum teste pra mim. É. Apareceu uns 3 já pra mim. Agora apareceu o primeiro. Tô me cagando aqui, velho, querendo achar esse bicho. Nem sinal do parceiro. Será que é o Fred? Puta, ele tá tá por batendo aqui. coração, tá batendo coração. Ah, ele passou por lá. Ele foi no gerador que a gente fez. Nossa, é o Billy. Quem? Caralho, me viu. Quem que é? Madeirada no cuzão, madeirada no te cuzão. Te liga que se o porão não é nossa casinha, hein? Aí, é Little Porão ainda, velho. Aí, caralho. Ah, o Willy Billy. Madeirada no cuzão. Puta, tá vindo aqui. O choque só trazendo o cara pra cá, né? Eu nem vi que vocês estavam aí. Vazei. Vai me fudir. Eu tô acabando de gerar, é, né? Você tem que me fuder junto. Nossa, errou a paulada. Ai, por um segundo eu não baixei a madeira na cara dele. Tava caperando ou saiu? Alguém tá brincando com ele ali. Eu. Pode vir me salvar então, mano. Tá correndo atrás do baleto lá. Já tá chegando. Opa, segue aí o cuzão. Ele não traz de volta pra cá não, Beto. Ele voltou, baleto. Ele voltou aí. Pode tirar. Não. Ele veio tá aqui. Olhando de longe, ele veio em mim aqui. Vem, Marinho, vai dar um recoil da. Aí já. Ah, cara, camper, velho. Vamos ver se ele bateu vem. O gerador, quebrou o gerador. Vai voltar em mim. Ah, vai vir em mim, vai vir em mim. Já vim, já, agora é vocês. Eu vou pegar o círculo. É. Basta. Eu me fodi agora. Fudir porque não tem. Não tem uma. Ah, é. Quebrou o gerador ali perto onde o choque estava. É, eu tava por aqui. Tá vendo? Ele voltou lá não. No tá, cara. Tá aqui em volta de mim. Tá quebrando o gerador. Aproveitar pra fazer um geradorzinho aqui em cima ah, da acho casa. Acho que viu alguém. Passou a menina com a motosserra. Tá me perseguindo aqui. O outro cara. Atrás pra casa, ué. O outro cara tá lá do outro lado do mapa. Uhul! Vamos lá salvar o aí. Ele tá aí, Shox? Aonde? Aí? Nossa, é. Vou ir pro espaço. Vai vir aqui. Já tá vindo aqui, Shox. Corre, corre. Boa, boa. Eita, caralho. Nossa, me pegou direto com a serra. Filha da puta, vai me enganchar. Segunda vez. Ó, oh, o cara saiu muito rápido, velho. O cara saiu do baleto muito rápido. Saiu. É que eu cheguei ele. Tô no espaço já.
Sim, a segunda. Calma, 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 estamos indo. Eu também vou pro espaço. É, aproveita que ele tá botando M lá, mano. É que a gente, o cara tava me curando. Ninguém enxou já. Ah, fodeu, ele vai vir seco aqui agora. Já foi já no Fox, velho. Segura aí, Chox, vou te salvar. Parou de bater, pelo menos. Ah, aqui também não tá batendo. Tá voltando a bater aqui. O cara me salvou. Não, deixa ele te ver, Balito. Ele me viu já. Ah, vem aqui alguém então. Ah, vou morrer, velho. Não aqui tem mesmo. Como. Foi foda, Chox, foi foda, mano. Foi mal. É de boa. Pariu, a gente fez um gerador só, mano. Eu tava terminando um, cara. A gente tá destrenado com o deck, não tem que jogar. Cara, eu vou dormir que eu tô caindo de sono aqui. Amanhã a gente joga mais. Falou. Morou. Falou. Falou. Falou, fi. É nóis. Nóis. Tô fazendo gerador aqui, terminando. Eu tô só. Tentando dar uns olé nele aqui, hein? Dei. Acho que ele tá indo na tua direção, aí, Balê. Tá me perseguindo. Vou tirar o cara do gancho. Me fudi. Tomou madeirada, cuzão. Onde é que tu tá, Baleto? Eu tô correndo. Tá, já te vi. Tô correndo que nem louco. Tá dando. Me fudi. O porão tá aqui dentro da casa, achei. Ele tava lá na casa de palha. Tá dando olé nele ainda, conseguiu? Ah, acertou. Já tá segunda? Não, primeira. Ele tá vindo pra casa dos dois andares? Não, tá nas minhas costas. Prendeu o gerador que a outra mina tava fazendo. Agora vai vir aqui, estourei o gerador. O cara tá perto de ti? É, tá indo aí, tá indo aí. O cara tá perto de ti? Tá agachado, mano. Com medo. Te viu, né? Uhum. Pelo menos o cara te salvou, né? Porra, não tem mais madeira, velho! É. Aqui tem. Velho, o gerador aqui da casa tá no talo. Tô quase. Tô fazendo um aqui com ele. Aí depois eu vou nesse aí. Mano, tem um monte de oré nele, não sei se. Acho que ele me perdeu. Então eu vou sair correndo.
Me perdeu. Acertou atrás do cara, velho. Você tá indo lá na casa lá? Vou ir lá agora. Ih, é a terceira do cara, eu acho. Deixa eu te curar, valeu. Vai, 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 vamos lá pra cima lá. O porão é aqui embaixo. Tá. Deixa eu te curar. Não, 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 não. É a segunda do cara, tem que ir lá. Tá vindo direto aqui. Foi atrás de ti. Foi agora. Achei que tu ia salvar o cara, mano. Eu ia. Ele tava aqui batendo no gerador. Mas ele foi direto no cara. Cadê o gerador na cara dele, velho? Eu dei uma lesão nele ali em cima mesmo no segundo andar. Não vai dar pra chegar no cara agora. Cheguei. Chegou? Ele tá vindo aqui. Nossa, ele veio direto aqui. Ah, ele veio com a serra, ele tá com a serra, milhão, né? Vou meter outro jogador aqui. Ah, foi no cara, né? O cara foi meio burro também, né? Ah, velho, eu já não sei. Você tá onde? Fui pra dentro da casa, mano. Tô fazendo o gerador. Eu fui pra dentro da casa no segundo andar, mano. Já fiz esse gerador no segundo andar. Eu sei. Não quer me curar, não? Acho que ele tá vindo aqui, peraí. Tá. Tem um outro gerador ali também. Tem uma lesão nele aqui, peraí. Vários rolê nele. Ele tá por aqui. Ele tá por aí. É. Ele tá aí ainda? Ah, tá batendo o coração, mas vazou, vazou, vazou. Não sei onde é que ele tá. Pera aí, tá aqui, tá aqui. Fudeu a barca, caralho. Tava aí te curar. Tá aí em cima ainda? Uhum. Ele tá entre os dois geradores aqui, são dois geradores que tem um do lado do outro, mano. Não sei se vai ter como fazer. Veio aqui de novo. Subiu, subiu. Basei. Me acertou. Tá contigo, hein, Baleta. Ele tá atrás de nós, né? Atrás de mim. Tá vindo. Ah, me acertou. Coitado. Ai, não vai dar tempo, velho. Ninguém. É. Acabado, moleque. Vai lá. Vai se achar o alçapão. Eu achei que ele tava na minha cola, ele tinha me perdido, velho. Às vezes acontece. Foda. Eu tô destreinado esse jogo aqui, velho. Na moral. Ah, cara, ficar sem jogar, né? O negócio é procurar o alçapão, hein? Puta, eu acho que ele vai me ver. Não, não te vê, vai de boa. Mano, o bagulho deve estar por aqui. Acho que teus gritos estão te entregando.
Não. Olha, tá voltando aí. Mano, o bagulho tá por aqui, velho. Opa. Aí, ó. Ele tá procurando também. Não te viu, hein? Olha lá. Olha. Vai vazar também? It's why I let you do the talking.
guarda de som. Até de ver um filmezinho. É? É, é cedo, uma hora recém vai dar tempo até de ver um filmezinho. Então, eu estou pensando nisso, cara. Acho que eu vou ver um filme depois. Florestinha Vermelha. Faz tempo que eu não faço isso. Florestinha Vermelha. Puta, eu odeio esse mapa, cara. Tô metendo o gerador que é dentro da casa de palha no porão, cara. Do lado eu quero achar o bicho primeiro. Tá vindo aqui. É o mesmo cara, tá vendo o bicho. Ah. No porão.
Continuei fazendo o gerador que eu tava fazendo. Usei gerador com o cara aqui na casa do meio. Eu tava a motosserra aí. Acabar o gerador. Como é que acaba tá... aqui também com o cara. Então, beleza. Acabamos, não. Eu tá tava bem na frente desse... dele, mano. Na frente acabei, dele? Ele tá aqui agora nas minhas costas. Acabei na frente dele, na frente. Ele errou a motosserrada e deu a motosserrada na parede. Nossa, olha, errou. Que mentira, velho. Foi indie? Tá perseguindo. Tô me curando aqui já. Não mais. Acho que ele tem um negócio, tá me vendo. Não. Alguém podia me curar, hein? Onde é que tu tá? Uma ponta do mapa. Qual ponta? Porque eu tô numa ponta também. Eu vou pra casa do meio. Aí, eu tô aqui num gerador, aqui numa ponta. Aqui. Casa do meio? Tô aqui nela também. Pra detavar, serrar, onde eu não sei. Tá na casa do meio? Entrei nela. Tô indo pro segundo andar. Tá me perseguindo. É, onde é que tu tá? Ah, tá aí. Olha eu aqui. Pariu! Subiu? Tá te perseguindo. Mas tu tá na casa. Tu entrou na casa, né? Não, tô olhando ele aqui, tô atrás de vocês. Continuante? Opa. Me viu, mas continuante? Quebrou o negócio. Cegão. Tá em ti ainda. Não, se perdeu, acho. Não, tá em ti, não, tá em ti. Minha frente. Aí, tá aí, ó. Tomou uma madeirada? Ah, não. Voltou. Voltou. Opa! Opa! Vai quebrar. Cegaço. Enlouqueceu. Sai vazado. Conseguiu se despistar? Aham. Tá. Onde é que tu tá? Tô numa das saídas aqui na ponta do mapa. Do lado da casa, mano. Do lado da casa do meio lá. Pera aí que tá batendo o coração aqui ainda. Ah, havia um passando correndo aí que nem maluco. Ele tá atrás do cara. Cheguei do. Do lado da casa. Tô aqui, velho. Onde é que eu tá? Vem do lado da escada de fora. Na casa? Do meio? Ah, na casa do meio. Eu tô na casinha aqui do... defumação. Casinha do quê? Da defumação. Aqui tem uma outra casinha pequenininha. Tô chegando na casa. Como que eu acho que eu tô indo aí? Onde é que tá? Tô na casa aqui, ó, atrás dela.
Vem na parte da escada de fora. Ele tá aqui. Aí, ó, tô do seu lado, ó. Tô do seu lado. Lado esquerdo seu. Calma, fazendo véio. Um totem. Vou curar tudo aqui, na tora aqui. Como que eu curo? Eu tô com um kitzinho vai curar na melhão. Melhão pelo Brasil. Ai, ai. Só valeu. Só os elas. Tem gerador aqui, ó. Tem gerador aqui. Ele tá por aí, tá. Vá serrar aí, mano. Ó. Alguém. Cara, desmanchou o gancho ali. Ah, o cara desmanchou o gancho, ele vai vir ali no gancho. Tá vindo aqui. Passou ali, ele tá indo no gancho. Ih, lagou. Ah, lagou muito pra mim. Deu uma lagada. Ah, você passou do meu lado, fulminante. Nossa, deu de encontro com a parede. Porra, tá vindo de novo aqui, cara. Tá rondando os dois geradores aqui. Me viu? Te viu? Ah, bugou, velho. Bugou meu mouse, cara. Inverteu os... Ih, errou de novo. Não, vou fazer esse gerador vazar aqui. Ah, vá. Ah, fudeu. Fudeu por quê? Onde é que ele tá? Nossa! Ele tá me perseguindo ainda? Ou larguei? Acho que eu consegui fugir. Cara, é muito ruim, velho. Olha isso, velho. Nossa, parou a musiquinha e ele tá do meu lado, velho. Nossa, ele errou. Nossa, ele se perdeu de mim. Nossa, é muito ruim. Tô em cima da casa, tentando achar um gerador e não acho. Eu não consigo encontrar. Olha, ele passou ruim. Atrás do cara que é milhão. Lá naquele gerador que eu tava fazendo. Você tá indo naquele lá? Uhum. Nossa, tem alguém fazendo gerador aqui. Ou não. Tem um na metade aqui, mano. Aonde? Eu só liguei o gerador, o outro ali, pra ver se ele escuta o barulho e vai lá. Nossa, tô terminando um, velho. Tá terminando? Também? Não, eu não. Terminamos. Tá em três aqui. Sim, só eu aqui. Tá correndo pra saída. Mano, tem duas saídas, uma próxima da outra, velho. Uhum. Ele tá aqui no gerador e tá indo pra saída, milhão. Passou a motosserra e foi-se embora. Eu já vi ele onde ele tá. Tá indo, foi-se. Zum, passou retão. Alguém saiu já, tá? Porque a saída tá aberta. Eu tô abrindo a saída e andando onde ele saiu agora. Tá abrindo a outra saída, cara. Eu tô abrindo. Já tô que tá abrindo? Aham. Tô só te vendo. Não, vai dar tempo. Onde é que ele tá, mano?
na outra saída. Olha ele vindo, ele vai vindo, ele vai vindo. Uhum. Tá aí, ó. Entrou a milhão. Vazei, vazei. É o rei. Foi pra outra saída, eu vou indo também. Acho que agora eu ganhei minhas pontas agora. Umas botinhas de leve, né? Achar o sapão. Opa. Foi embora. Já era. Já é, óbvio.